São mais 10 mil unidades da caderneta da criança, 5 mil para meninos e 5 mil para meninas, que serão distribuídas pelo Ministério da Saúde nas regiões afetadas do estado, inclusive nos abrigos. O livreto é entregue na maternidade, quando as crianças nascem, e é usado pelas famílias e por profissionais como um registro abrangente da saúde até os 9 anos de idade. Mas quem saiu de casa às pressas deixou tudo para trás, e a caderneta foi um dos tantos documentos perdidos com as enchentes. Agora, com o novo, as famílias podem recuperar pelo menos parte do histórico de saúde dos filhos. Mesmo perdendo a sua caderneta de vacinação, o seu livrinho de vacinação, seja lá qual é o nome que o mamãe e o papai dá desse dispositivo, é muito importante buscar aqui os equipamentos de saúde para fazer a vacinação, porque vacina não falta e ela será orientada para fazer a vacina correta do seu filho. Desde o início da tragédia climática no Rio Grande do Sul, 21 mil pessoas já receberam vacinas, grande parte crianças, a maioria contra gripe e Covid. Mas quem precisava atualizar o calendário também recebeu outras doses, como meningite, rubéola, tríplice viral, hepatites A e B, entre outras. A Agatha tem 2 anos e 5 meses. A família está toda em um abrigo em Porto Alegre. A mãe, Luciana, conta que perdeu tudo com as inundações. E a filha pequena recebeu aqui as vacinas contra gripe e Covid. Ela ficou um pouco na água, aí também ela ficou meio gripadinha, né? E eu fiquei com medo. Daí a primeira coisa que eu fiz foi correndo pegar a carteira de vacina dela, para poder vacinar ela, né, com medo dessas doenças, vacinei aqui no abrigo. O Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania também tem atuado em relação às crianças no Rio Grande do Sul. A pasta que comanda o Disque 100 registrou 50 denúncias e demandas dos gaúchos em 2 semanas. Desse total, 2 eram de crianças desaparecidas. As denúncias no canal, que está disponível 24 horas por dia, todos os dias, abrangem idades que vão de menos de 1 ano a 69 anos. O Ministério da Educação também definiu diretrizes para orientar os sistemas de ensino aqui no Rio Grande do Sul. Para garantir a retomada segura das aulas na educação básica e na educação superior, em razão do estado de calamidade pública, nas instituições públicas e privadas, o Ministério flexibilizou o calendário escolar do estado. Na quinta e sexta-feira, todas as aulas foram suspensas por causa da volta da chuva e dos novos alagamentos. 1.044 escolas de 248 municípios estão afetadas. Mais de 362 mil estudantes impactados. Desse total de escolas, 538 estão danificadas. Outras 83 escolas estão servindo de abrigo. As instituições de educação básica e superior estão dispensadas excepcionalmente de cumprir o mínimo de dias letivos e a carga horária anual na educação infantil. No ensino fundamental, médio e superior, a obrigatoriedade dos dias letivos só se mantém se a carga horária anual for cumprida. A carga horária mínima pode ser completada no ano seguinte, adotando um currículo contínuo de 2 séries ou anos escolares. Além disso, fica autorizada a utilização de espaços alternativos para atividades letivas em todos os níveis de ensino. Essas orientações valem enquanto durar o estado de calamidade pública.